quantitative easing consiste na injeção de dinheiro novo do Banco Central na economia para dopar o crescimento. Esta técnica é posta em prática quando a queda das taxas de juros não foi suficiente para relançar o consumo das famílias ou quando se vislumbra uma espiral deflacionista, uma redução dos preços que provoca desemprego e recessão. O quantitative easing funciona da seguinte maneira. Um Banco Central cria dinheiro eletronicamente, como liquidez que não existia antes, para comprar ativos. Na maioria das vezes são obrigações, ou seja, títulos de dívida do Estado ou de empresas. Estes ativos pertencem a instituições privadas, bancos, seguradoras ou fundos de pensão. O dinheiro deve, teoricamente, permitir a estas instituições investir e, sobretudo, conceder novos empréstimos. As empresas e consumidores podem, por sua vez, voltar a investir e aplicar estes fundos, estimulando assim a economia e criando emprego. Para sair do quantitative easing, um Banco Central reduz até suspender estas compras. É um processo progressivo para não destabilizar os mercados e evitar uma desaceleração da economia.